gente, eu vou filmar pra vocês aqui, viu? Como quando a água tá muito agitada, tem muito vento. Olha só a canoa aqui, ó. Aí a gente já atravessou, tá? Nós já atravessamos dali. Aí isso é só na beiradinha da praia. A gente já tá aqui na beira da praia. Tava muito forte a travessia, a maresia, o vento, muito forte mesmo. E foi difícil, ó. Eu disse que era pra gente esperar ali na beira, né? Mas só que meu esposo não quis. Ele queria atravessar logo, aí a gente atravessou. Graças a Deus que não aconteceu nada, que nós fomos parar pra ali. Nós atravessamos de um lado, fomos parar por outro, muito longe. Então nós vamos aqui, ó. Viu? Eu quero gravar um pouquinho pra vocês. Esse é o meu canal de plantas medicinais ornamentais. E porque eu tenho essa ilha aí, aqui no Rio Tocantins, que fica na barragem do Curuí aqui, perto da barragem, no caso, perto da barragem. E aí quando tá forte, gente, a maresia é isso aqui, ó. Então, eu tenho plantas lá na cidade. E quando nós estamos indo pra lá levando essas madeiras, ó. Eu tô até com coisa aqui que vai molhar aqui a câmera do celular. E porque, ó, tá muito forte a maresia. Aí eu quero mostrar pra vocês que não é assim tão fácil, não é só mil maravilhas, tá? Isso é só pra quem gosta mesmo de aventura. Eu não vou dizer que eu não tenho medo, não. Eu tenho medo quando a água tá muito agitada, como tá hoje. Muito vento. Muita maresia. Meu marido tá sustentando com força a rabeta ali para poder sustentar a canoa, porque não tá fácil não, a maresia tá muito. Olha aqui desse lado, ó, jogando água para dentro da canoa. Aqui eu não tô tão com medo, porque a gente já tá na beira da ilha ali, a ilha tá perto, né? A ilha tá perto. Por isso que eu não estou tão com medo, porque tudo aqui onde a gente vai passando é seco. A ilha vem, quer dizer, a praia vem buscar aqui longe. Olha, ali onde tem uma maresia ali, a praia, é praia, lá onde tá aquilo lá, olha. É praia, cara. Onde tá aquela água. Olha, gente, ó. Então, a maresia tá grande. Hoje tá forte, muito mesmo. Então eu fiz questão de ligar aqui. Eu tava com medo na travessia de lá pra cá, mas como a gente já tá aqui desse outro lado, aí eu resolvi aqui filmar aqui pra vocês, ó. Aqui a gente pintou a praia já ali. Ele vai tentar pegar um pouquinho mais ali a beira, porque ainda continua forte a maresia. A água está jogando para dentro da canoa. Aquele que tem muito medo, que tem muito nervoso, não atravessa esse rio aqui, ó.
atravessou porque a gente já estava com tudo já, o coisa, mas nós vimos que a maresia estava forte. Vimos o vento forte. Aí, mas a gente queria trazer essa madeira. Aí, graças a Deus, que a gente já está do outro lado, né? A beira já está aqui, ó, aí na beira da ilha ali. Aí a gente vai aqui. E dali do outro lado a gente atravessou. Ali pra vocês, olha como ela é. A beira aqui, a beira da ilha. As casas aqui. Uma casa tá indo aqui. É de tronco de odiar. Aqui tem uma casinha. Beira do rio. Essa é a beira da ilha. Lá pra dentro tem casa também. Festa de uma canoa do barco, que é aqui perto do rio. Ali, ó, tem casa também. Ai, tá tremendo a minha mão aqui, porque a canoa tá sacudindo muito. Porque continua a maresia aqui, mesmo na beira. Vai, tá? Continua a maresia. Olha como é linda a beira do rio.
chegando, tá? Ali tem um barco que tá ali, ó. Um barco que tá ondeado bem ali no rio para não ficar batendo por causa da maresia. Ali tem casas lá em cima, ó. Tem uma casa lá. Tem muito açaizeiro lá, ó. Muito açaizeiro aqui nessa parte. Ali tem outros cadinhos, casas aqui. Tem uma canoinha aqui, tem a escada ali. Fica muito sacudindo. Tem outro barco aqui, tem também casa ali. Deixa eu ver se eu consigo pegar o daqui. Cada que vai sacudindo e aí eu não consigo às vezes. Vem aqui, ó, tem outra casa lá pra cima, outra pista, e tem uma bandeira. E é bonita a bandeira. Nós estamos quase que chegando. Vou ver se eu alcanço ali, ó. Tá ali, ó, a casinha da Dona Socorro lá, que é a nossa vizinha, tá? Então, a nossa é logo depois da dela que tá aí. Mesmo assim, gente, a maresia, ó, a maresia continua forte, mas graças a Deus que nós vamos aqui, ó, é na beira do rio, na beira da ilha, ainda que esteja forte. Já vamos, aqui nós vamos chegar, estamos chegando, graças a Deus, chegando em paz, eu agradeço. E aquele que vai ver esse vídeo, se gostou, deixa o seu gostei, compartilha com alguém que gosta de aventura, gosta de ver travessia de rio. E muito obrigada, se inscreva também no meu canal, tá? Obrigada aí. A gente vai aqui agora, ó, encostar. É ali a escada, a primeira escada lá. Aqui o pedrão. Aqui meu esposo encostando aqui. Ela vai subir isso tudo, tá? E a maresia aqui, ó. Aí, graças a Deus, chegamos em paz. Agora nós vamos tirar as coisas que estão aqui dentro. Até a próxima oportunidade. Muito obrigada.